Ecovox TV, sempre presente ao seu lado para as informações, para a discussão, enfim, para tudo. Às vezes eu faço o vídeo sem chapéu. Às vezes eu faço o vídeo com chapéu. Eu vou fazer com chapéu, hoje estou fazendo, porque eu vou falar de Bíblia, uma coisa que eu conheço um pouco, mas nem tanto. Entendeu? Então a gente tem que recorrer à Bíblia para explicações naturais. Aí eu estava vendo aquela declaração do Bolsonaro falando do bem contra o mal. Ele se colocava ali, não sei de que lado, né? Mas ele falava do bem contra o mal. Aí eu fui à Bíblia. Aí eu fui à Bíblia e fui por quem? Mateus 5. Mateus, discípulo de Cristo, certo? É um apóstolo de Cristo, certo? É evangelista. Aí eu vi, capítulo 5, parágrafo 10 da Bíblia. Não sei se é isso, se é assim que se fala, mas é 5, 10, página 6, capítulo 5, página 10, sei lá, o Mateus 5, capítulo 10. Ele diz assim: bem-aventurados os que sofrem perseguição por causa da justiça. Aí eu me lembrei de uma justiça montada pelo Sérgio Moro. E é toda aquela curiola, com 23 processos, todos anulados. Mas os caras não foram. Foram anulados, sim. Tanto foram anulados que ele está podendo concorrer à presidência da República. Muito bem. Aí eu fui no capítulo 11. Aí o que que diz o Mateus? Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem e mentindo disserem todo mal contra você ou contra vós por minha. Aí eu comecei a me lembrar de toda a perseguição feita pela mídia, principalmente a Globo. Lamento, Globo. Enquanto você não pedir desculpa, vai ficar complicado aí, porque ele está pedindo para vocês terminarem essa briga. Está na hora, vocês também querem, né? Porque se dá agosto vai ter aquela renovação de concessão, né? Então está na hora de vocês ajustarem a cabeça. Bom, mas aí o capítulo 11 ele diz isso, né? Aí eu fui para o capítulo 16. Aí ele fala assim: assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras. Bom, o Mateus, ele pode não ter dito pensando em Lula, porque naquela época não existiu, mas se encaixa perfeitamente as questões voltadas para o Lula, certo? As perseguições na justiça, certo? Se você for à Bíblia e puxar lá, você vai ver se está aí. Não estou inventando nada. Eu li o que estava lá, certo? Mas aí, e como é que fica essa história do bem contra o mal? Aí eu comecei a fazer ilações. Quem são as figuras que estão próximas dele? Aí várias figuras, tá? Mas tem uma que tem um nome que chama a atenção disso. Malafaia. Mal a faz. Malafaia. É um pastor. Malafaia. Que está ao lado dele, tem esse nome. Aí eu comecei a fazer tradução. Cada um faz a tradução que quiser. Mas eu fui ver e encontrei essas coincidências, certo? O bem e o mal. Então, o homem lá, o Bolsonaro, ele tem razão. O bem é o adversário dele. O mal é o que está com ele. Ou ele que está com o mal, certo? Na verdade, nós estamos chegando a essa conclusão. Nós precisamos mudar a cara do Brasil. Precisamos mudar esse país. Fazer com que este país volte a ser, pelo menos, a sexta economia do mundo. Porque o Brasil é grande, é belo, é rico, riquezas naturais, certo?
Agora, quando se destrói a Amazônia, queima a floresta, destrói o nosso poder na Petrobras, e agora que até quer privatizar, mas não dá tempo, eu acho que não vai dar tempo, e os próprios militares não vão topar. Porque os militares foram os que mais defenderam a Petrobras. Sim, o petróleo é nosso, não saiu, saiu a partir dos quartéis. Os militares não queriam, e não querem naturalmente agora. Eu acho que não. Será que eles mudaram tanto? Acho que não. Eu acho que os militares também não querem, certo? Então, essas coisas todas que acontecem criaram um clima organizado para se mudar a fisionomia do país. Por isso é que eu digo, o bem derruba o mal. Vou usar a sua frase. É o bem contra o mal. Correto? Vamos no bem. Certo? Até o Papa falou, a verdade vence. A verdade sempre vence. E aconteceu isso. O Sérgio Moro com o Dallagnol, com aquela turma toda, criou todo aquele empecilho para evitar que ele pudesse ser, que o Lula pudesse ser candidato. Não pôde, foi preso, ficou 588 dias presos. E aí ele ganhou, agora todos os processos foram anulados. Então, é o bem contra o mal. É o que o Papa disse, é o que todo mundo diz. E o que nós estamos dizendo aqui? Ecovox TV luta a favor da democratização desse país. Está na hora. Vamos nós. E se inscrevam aí no nosso canal, que nós estamos aqui prontos para discutir tudo. Ok? Tchau.